onde você foi ontem à noite? Não estava no hotel. Eu fui ver um velho amigo. E esse velho amigo... é um espião? Para quem você trabalha? Para os russos? Americanos? Vou deixar você adivinhar isso. Considerando que você nunca mais vai sair deste país, eu diria que é muito mais interessante você ficar do lado bom. Que interessante. Então, é verdade que disseram que você era instrutora? Que eu era? Eu ainda sou uma instrutora. Pronto. Os terroristas entraram pelo portão central. Como eu disse, resolvemos adiar sua partida para sempre. Nossa, isso é impressionante.